O assunto de hoje é o tratamento do HPV. Aquelas indesejáveis verrugas genitais que podem aparecer no genital masculino, feminino e até mesmo no ânus. Se você sofre desse problema ou tem alguém que você conhece que vem sofrendo com esse problema, já encaminhe esse vídeo, vamos compartilhar e já dá aquele gostei aqui embaixo para esse vídeo viralizar no YouTube. Eu sou no país médico urologista, já tenho grande experiência no tratamento dessas lesões e se você é interessado nesse assunto, já se inscreva aqui no meu canal. Vamos lá. Hoje eu irei falar da crioterapia e da eletrocauterização, que são os dois métodos meus preferidinhos para o tratamento dessas verrugas. Eu irei falar as vantagens e desvantagens de cada um deles. E isso ajudará você a decidir, junto ao seu médico, qual é o método de escolha para o seu tratamento. Lembrando que, se você precisar de um atendimento personalizado sobre o HPV, tem o link aqui na descrição do vídeo para você marcar a sua teleconsulta comigo e eu ajudarei com o maior prazer sobre o seu caso. Vamos lá? Primeiro, a crioterapia. Crioterapia é um método de destruição da verruga através do frio. Isso, nós iremos congelar as suas lesões com o criogênio. No caso, eu uso aqui no consultório o Dermafreeze. O Dermafreeze ele atinge uma temperatura de menos 76 graus quando a gente aplica na sua lesão. Isso vai gerar, então, uma bola de gelo que vai evoluir com uma isquemia e necrose da sua lesão. A crioterapia, ela tem uma grande vantagem em relação à eletrocauterização, que é a energia ser menos intensa do que essa aqui. Isso faz com que a recuperação seja mais rápida que você não precise de anestesia para aplicar a crioterapia, mas tem a desvantagem de você precisar eventualmente de mais sessões de tratamento. A crioterapia ela é bem rápida de ser feita, ela é feita no próprio consultório do médico e ela é feita através de bicos aplicadores, que são esses aqui. Ó. Vocês vão ver que tem vários tamanhos e eles oscilam de 3mm a 12mm. Nós posicionamos o bico aplicador ao redor da lesão e Aplicamos o criogênio. Em poucos segundos formará uma bola de gelo, igual essa que vocês estão vendo no vídeo, e daqui a pouquinho essa bola de gelo será desfeita e ficará só um vermelhinho. Ao longo dos próximos dias, a sua lesão ficará mais pretinha, daqui a pouco ela ficará uma casquinha que descascará e ficará uma marquinha branca, que é uma cicatrizinha que irá pigmentando com o passar do tempo. Assim está finalizada a sessão de crioterapia. Bom, e a eletrocauterização já é bem diferente, nós causaremos uma Destruição imediata da lesão através de energia elétrica, então, através deste aparelho. Que é ligado na tomada corrente elétrica, nós transmitiremos uma energia elétrica da ponta do aplicador, que é uma caneta, na lesão que ela percorrerá o seu corpo e sairá através dessa placa metálica que fica acoplada na parte de trás do seu corpo. Então aqui vocês observem a caneta aplicadora, a ponteira que vai encostar na lesão e aí o aspecto final. Após a eletrocauterização, será mais ou menos esse aqui. ó. A cicatrização das feridas causadas pela eletrocauterização se dá em até 30 dias. É, gente, é isso mesmo. Enquanto não tiver saradas suas lesões, você não poderá ter relação sexual. Essa, então, é uma das vantagens da crioterapia em relação à eletrocauterização: a sua recuperação será mais rápida. Doutor Heleno, como você decide por uma ou por outra, temos algumas vantagens e desvantagens, como vocês já viram. E assim, gente, crioterapia tem vantagem em relação a lesões menores e em pouca quantidade. Eletrocauterização é mais efetiva, então ela tem. Uma maior resolutividade em lesões maiores e múltiplas. É basicamente esse o critério que eu utilizo. Quando as lesões são recidivantes, eu acabo também tendo uma preferência para eletrocauterização. E aí, o que você achou desses métodos de tratamento? Bem interessantes, não é verdade? Dê o like no vídeo, compartilhe com os amigos e, se você precisar de uma ajuda especializada com isso aqui, entre em contato o link está na descrição. Um grande abraço, vejo vocês no próximo vídeo.